Cocaine. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. Ei, bonecos e bonecas, só deixa o like. E aí, bonecos e bonecas. Tamo na árvore do macaco. É, tá ligado, né, parceiro? A árvore do chimpanzé, tá ligado? Tá ligado nessa árvore do chimpanzé? As madeiras estão mexendo no balete. Ô, parece que vai cair Ó aqui. meu editor aqui, ó. Aí, galerinha. E galerinha? Se a gente parar pra pensar, né? Essa é uma árvore que tinha, nossa, em abundância, tinha demais. Só que aí a hora que os caras chegaram aqui, começaram a derrubar, né? Você imagina, ó, como que ela é retinha. Então, essa árvore para uma madeireira, ela é ótima, porque toda vez que você corta uma árvore igual essa, você consegue tirar uma quantidade de tábuas gigantesca, né? Olha a largura das tábuas que saem de uma árvore igual essa, né? E olha o comprimento dela, né? Então, é uma árvore que Cocaine. I'm in love with the coco.